A graça e a paz do Senhor a todos os irmãos. Hoje, 21 de março de 2020, nós queremos, neste culto, darmos toda a honra, toda a glória e todo o louvor ao nosso Deus, que é digno de toda a honra e é a razão de nós estarmos vivos aqui nesta noite. Quero também agradecer a Deus pela vida do nosso pastor Nivaldo, pastor da nossa igreja aqui, Batista Vila Americana, em Curitiba. Também quero agradecer aos demais pastores, líderes da nossa igreja, diáconos, diaconisas, membros em geral. Queremos dar toda a honra, toda a glória ao Senhor pela sua vida. Quero também agradecer a minha esposa, a Marli, que hoje, nesse dia, completamos aí 28 anos de vida conjugal. Marli, eu te amo e Deus te abençoe. Um beijo, minha querida. Desse relacionamento nasceram 3 lindos filhos que nós amamos de coração. Que Deus nos abençoe e que vamos aí para mais 28 anos de vida. Irmãos, nesta noite e nesse tempo que nós estamos vivendo de confinamento dentro dos nossos lares, vivendo um tempo diferente, um tempo sem precedente em nossas vidas, nós temos uma mensagem do Senhor para o nosso coração. Uma mensagem que venha nos trazer esperança. Uma mensagem que venha nos trazer alegria. Que venha nos trazer um tempo de crescimento. Quero compartilhar com os irmãos aqui nessa noite um texto que se encontra no livro do profeta Isaías, no capítulo 43, lendo os versos 18 e 19. Isaías capítulo 43, verso 18 e 19. Diz assim a palavra do Senhor: não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que farei uma coisa nova, e agora sairá à luz. Porventura não a sabereis? Eis que porei um caminho no deserto e rios no ermo. Lendo novamente, diz assim: não vos lembreis das coisas passadas. Presta atenção nisso. Nem considereis as antigas. Eis que farei uma coisa nova e agora sairá à luz. Porventura não a sabereis? Eis que porei um caminho no deserto e rios no ermo. Amém. Senhor, a tua palavra, ela foi lida e ela não volta vazia, Senhor, porque ela é maravilhosa. E nós, neste momento, ó Deus, precisamos que o Senhor fale ao nosso coração. Fale ao coração do meu irmão, da minha irmã, que está na sua casa. E que ela, ao ouvir esta palavra, seja impactado pela tua presença. E que pelo teu Espírito Santo, que não há limite de espaço, pelo teu Espírito Santo que rompe barreiras, que chega onde eu não posso chegar, mas o Senhor pode chegar lá e fazer uma mudança neste momento, quando essa pessoa estará ouvindo esta palavra. Fala ao coração, em nome de Jesus. Amém. A palavra do Senhor nos diz, queridos, que Deus está fazendo coisa nova. E o tema dessa mensagem, não encontrando algo tão melhor, tão mais preciso, do que Deus fazendo coisa nova. E é isso de verdade que Deus está fazendo neste momento nas nossas vidas. Quem sabe você não esteja vendo, mas Deus está fazendo algo novo. Deus colocou essa mensagem no meu coração dias já antes de nós estarmos vivendo esse tempo. E eu nem sabia que ia pregar aqui essa mensagem, mas Deus já estava falando comigo, dizendo: essa mensagem é para esse tempo, porque Ele está fazendo coisa nova. Porque Deus ama fazer coisas novas. Deus ama fazer algo novo. Se nós olharmos para a Bíblia, você vai ver de Gênesis, Apocalipse, Deus fazendo algo novo, porque Deus não vive de coisas velhas, Deus não vive de algo velho, Deus vive de algo novo.
Se você for ver Deus lá em Apocalipse, temos diversos pontos onde Deus fala assim: eu vou te dar um novo nome, vou fazer nova terra e novo céu, vou fazer coisas novas, você, enfim, vai viver uma novidade de vida. Deus está fazendo algo novo, sempre. E quando nós vamos para o livro de Lamentações, no capítulo 3, versículo 22, diz assim que as misericórdias do Senhor, elas se renovam cada manhã e é o motivo de nós não sermos consumidos. Hoje pela manhã, a misericórdia do Senhor se renovou sobre nossas vidas. Ora, misericórdia significa que Deus olha para nós com o seu coração, porque a junção de duas palavras é miséria e córdia. Deus nos olha com o seu coração e vê que nós precisamos dele, e a misericórdia dele se renovou hoje pela manhã. Deus gosta de coisas novas. É isso que o Senhor quer das nossas vidas. É isso que o Senhor quer falar conosco nesse tempo que nós estamos vivendo. Quem sabe você não entenda por que que você tem que ficar confinado agora dentro da sua casa, por que que você tem que deixar o seu trabalho, por que que você tem que deixar a escola, por que que você não pode sair aí nas ruas por qualquer coisa, e você tem que ficar ali com a sua família, porque Deus está fazendo coisas novas. Porque Deus está fazendo algo novo na sua casa, na sua vida, em você e através de você. Então, meu querido, eu gostaria que você começasse a prestar atenção naquilo que Deus está fazendo. Ainda que a mensagem seja de caos, ainda que venha para dentro da nossa casa uma mensagem de pessimismo, através do rádio, através da televisão, através da internet, vem uma mensagem às vezes de morte, uma mensagem de destruição, de morte em massa, e nós não estamos dizendo que isso é mentira. Mas isso não pode impregnar nosso coração, isso não pode fazer com que a gente viva desta forma, porque Deus está trazendo uma mensagem de vida para nós nesta noite. E a mensagem de Deus para as nossas vidas nesta noite é: eu estou fazendo coisas novas. Eu estou trazendo algo novo para você. Deus nos ama tanto, Ele nos ama tanto, que Ele se preocupa tanto com as nossas vidas, que Ele quer que nós entendamos que o que você está passando é porque Deus está trabalhando de forma para fazer algo novo em nossas vidas. Em nossas vidas. Então não se desespere, não entre em desespero, não fica aí tão preocupado com o que vai acontecer com você, com a sua família, porque Deus ainda está no controle. Ele não perdeu o controle. Ele continua com o livro na mão. Ele ainda é capaz de abrir o livro e desatar os sete selos. Ele continua ainda reinando e reina poderosamente, queridos. Ele não perdeu o controle de nada. Ainda que pareça que o inimigo está dizendo assim: vocês estão perdidos, já acabou, não acabou nada. Deus continua no controle. Deus continua no controle. Então continua aí vivendo. Continua na esperança. Continua crendo. Porque o nosso Deus, Ele é todo-poderoso. É Criador dos céus e da terra. Quando Isaías, o profeta Isaías, ele escreve esse texto que nós lemos aqui nesta noite, meus irmãos, Isaías 43, versos 18 e 19, Isaías está profetizando para um povo. O povo de Israel estava no exílio, o povo estava exilado, eles estavam prisioneiros, eles não estavam na sua terra, eles estavam lá na Babilônia, prisioneiros. Então Isaías traz uma mensagem de Deus para aquele povo, um povo que estava desanimado, um povo que estava desacreditado, um povo que estava pensando que isso acabou para eles. Isaías traz uma mensagem dizendo para eles: ei, calma, para com isso aí, porque Deus está fazendo coisas novas. E a mensagem de Deus para as nossas vidas nesta noite é a mesma mensagem que Deus deu para Isaías, para o povo de Israel. É uma mensagem de que Deus está vivo, operando, reinando e que está fazendo coisas novas. Coisas novas. Irmãos, nessas coisas novas que Deus está fazendo, existem algumas características. Para que você compreenda o que Deus está fazendo, para que você consiga entender o que Deus está fazendo, é que no versículo 18 Deus diz assim: não vos lembreis das coisas passadas,
nem considereis as antigas. Veja que o Senhor está nos dizendo o seguinte: enquanto você estiver ligado ao passado, enquanto você estiver olhando pelo retrovisor, ou então você estiver andando olhando para o passado, você olhando para o passado, e enquanto você estiver lembrando as coisas só do passado, você não vai compreender o que Deus está fazendo no presente. Quem sabe você começa a falar: ah, lá no passado que era bom. Né? A gente começa a lembrar como que o povo de Israel andando no deserto, lembrando do Egito. Ah, lá no Egito que era bom, lá a gente comia cebola, lá a gente comia alho, lá a gente tinha peixe. Mas esquece que lá eles eram escravos. E Deus está falando o seguinte: ei, meu povo, agora que eu estou fazendo, agora no ano de 2020, agora no dia 21 de março de 2020, agora que eu estou fazendo isso, que você tem que ficar na sua casa, agora que você tem que ficar ali se cuidando, passando álcool e gel, lavando a sua mão, cuidando das suas roupas, cuidando das suas famílias, eu quero que você não olhe para o passado. Porque enquanto você olhar para o passado, você vai entrar em depressão. Deus está falando assim: também nem olhe para o futuro. Olhe para o presente. Olhe agora o que eu estou fazendo. Irmãos, nós percebemos que muitos dos nossos irmãos, crentes em Cristo Jesus, cristãos, estão vivendo e olhando para o passado. Às vezes até criticando que as igrejas estão fechadas, os templos estão fechados. Quem está fechado é o templo, porque a igreja não está fechada, irmãos. Porque a igreja somos nós. Aonde está na sua casa, se reunindo ali com a sua família, aonde você está cultuando a Deus ali, ali está a igreja. A igreja não está fechada. Deus está fazendo algo novo. Deus está operando algo novo nas nossas vidas. Então Deus está falando o seguinte: olha, essa coisa nova que eu estou fazendo em você, você não pode estar olhando para o passado. Desprende-se do passado, irmão. Deixa o passado no passado. O pessoal mais antigo diz assim que águas passadas, elas não movem moinhos, e não movem mesmo, já passou. E Deus está falando agora para nós o seguinte: não olha para o passado, irmão. O filho, não olha para o passado, não fica olhando lá para trás, não. Não fica olhando aquele tempo, porque Deus quer fazer algo novo. O povo de Israel estava vivendo aquela época em que, olha, naquela época nós atravessamos o Mar Vermelho, naquela época Deus deu o maná, naquela época Deus tirava a água da pedra para nós, olha, naquela época Deus disse assim: ei, aquela época foi aquela época. Aquele tempo foi aquele tempo. Eu quero fazer algo novo em você. Eu quero que o Senhor, que você entenda, querido, que Deus está fazendo algo novo na tua vida. E para que Deus faça algo novo na tua vida, você não pode ficar olhando ao passado. Não pode ficar ligado ao passado. Olha para Jesus. O Senhor quer que você olhe para Ele. O Senhor quer que você olhe para Ele e não fique olhando para o passado. Enquanto nós ficarmos olhando para o passado, a gente não vai conseguir compreender aquilo que Deus tem para nós. E aquilo que Deus tem para nós, meus irmãos, é algo muito maior. A glória da segunda casa, ela é maior. Porque a Bíblia diz que as coisas que Deus tem para nós, irmãos, é o que o ouvido não ouviu. É o que o olho não viu. É o que nos chegou no coração do homem, é o que Deus tem preparado para nós. Mas você só vai compreender e você só vai ver aquilo que Deus tem preparado para você se você não ficar ligado ao passado. Meus irmãos, tem pessoas ainda com seu coração ferido, com seu coração abatido, pessoas que estão olhando lá para o passado. Pessoas até dizendo o seguinte: ah, naquela época, ou alguém me ofendeu, ou alguém me feriu, ou alguém me machucou. E aí a pessoa está tão presa ao passado, ligada ainda ao passado, porque alguém falou alguma coisa que a machucou há 20 anos atrás, há 30 anos atrás. E o Senhor está falando o seguinte: esqueçam as coisas passadas, não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Você quer sentir e ver o que Deus quer fazer na tua vida?
Você quer ver as coisas novas que Deus quer fazer na tua vida? Chega o momento de você se desligar do passado. Chega o momento de você conseguir perdoar. Chegou o momento de você abrir teu coração para o Senhor e falar: Deus, fui ferido, fui machucado, pisaram em mim, puxaram o meu tapete, mas eu perdoo, porque esse tempo é o tempo de perdoar. É o tempo de nós abrirmos o nosso coração. É o tempo de nós não estarmos voltados para o passado, mas estarmos atentos para o que Deus está fazendo no presente. Abra teu coração neste momento, querido, e deixe o Senhor fazer algo novo na tua vida. É algo novo que o Senhor quer fazer. Não é algo velho, não é alguma coisa do passado. O passado passou, as experiências do passado passaram. O que Deus quer fazer é algo novo. Veja que ele diz ali o versículo 19: eis que farei uma coisa nova. E quando o Senhor fala de coisa nova, o Senhor está falando de algo novo. Mas ele fala de coisa nova. O que é coisa? O que essa palavra coisa significa? Ela significa vários sentidos. Obrigado. Essa palavra coisa tem vários sentidos, porque ela pode significar muitas e muitas coisas. O Senhor fala o seguinte, quando o apóstolo Paulo, escrevendo aos Coríntios, no 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17, ele diz assim: eis que quem está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas já passaram, e eis que tudo se fez novo. As coisas velhas, elas já passaram, e eis que tudo se fez novo. Quando diz coisas, diz que são coisas que só o Senhor pode fazer. Irmãos, se você analisar o que nós estamos vivendo, eu não sei quantos anos você tem, quem sabe você tenha 10, 15, 20 anos, 30, até menos que isso, talvez 50, 40, 90 anos, eu não sei. Mas quem sabe você, igual a mim, nós nunca vivemos um tempo que nós estamos vivendo. Você já viveu um tempo onde tudo parou? Onde as pessoas que moram na capital paulista, lá em São Paulo, estão conseguindo ver o céu? Estão olhando e conseguindo ver, porque acabou a poluição. Lá na França, as pessoas estão olhando os rios e apareceram golfinhos. Você anda nas ruas aqui em Curitiba e você pode andar até de bicicleta, porque os carros estão nas suas casas. Você já viu as famílias reunidas? As famílias estão em volta das mesas, estão comendo juntas. As famílias estão cultuando o Senhor nas suas casas. Estão fazendo os cultos domésticos. Os pais estão aprendendo a brincar com os filhos. Veja o que Deus está fazendo, coisa nova. São coisas novas, meus queridos. Sabe, irmãos, recebemos notícia essa semana de que diversos canais de televisão foram abertos. Netflix, tantos outros, Amazon, não sei se assim se fala, temos aí Globoplay, tantos outros que abriram seus canais, Anal, que você pode assistir filmes e séries e tantas outras coisas abriram, porque as crianças estão em casa e os pais querem assistir com os filhos. Nós temos uma variedade de coisas agora que nos ajudaram para que a gente possa usufruir na nossa casa. Mas também abriu-se um leque tão maravilhoso dentro da nossa casa, que é o tempo de nós orarmos,
que é o tempo de nós jejuarmos, que é o tempo de nós lermos a palavra, que é o tempo de nós buscarmos a Deus pelo nosso Brasil. Deus está fazendo coisas novas, no sentido, meus queridos, que não é só o Brasil que está sofrendo, não é só Curitiba que está sofrendo, mas é no mundo todo. Deus igualou a humanidade. Chegou um tempo que não há rico nem pobre. Chegou um tempo que o dinheiro não vale nada. Chegou um tempo que quem tem dinheiro também sofre a mesma coisa que quem não tem. Chegou um tempo de que não há raça. Não há mais nem igreja. Chegou um tempo que não há nem crente nem não crente, porque estamos todos no mesmo barco. Sabe, irmãos, chegou um tempo em que as pessoas que queriam ser solidárias começaram a ter espaço para ajudar as pessoas. Só para contar uma experiência, tivemos aqui um irmão aqui da nossa igreja essa semana que disponibilizou uma bicicletaria. Eu não conheço, mas achei lindo essa atitude. Dizendo o seguinte: olha, eu coloco a minha bicicletaria à disposição daqueles que agora precisam usar a bicicleta, porque já não tem talvez um meio de transporte, porque os ônibus vão parar e você precisa se locomover, e você tem uma bicicleta lá na sua casa que está parada, pode trazer aqui que nós vamos fazer a manutenção de graça, vamos cuidar da sua bicicleta para que você use. Isso é algo que Deus está fazendo, é coisa nova. Irmãos da nossa igreja e outras pessoas de outros locais estão dizendo o seguinte: olha, eu não tenho problema, sou jovem ainda, mas eu posso ajudar os mais velhos. Olha, se você não pode sair da sua casa para fazer compra, você não pode sair da sua casa para ir à farmácia, mas eu posso ir no seu lugar. Veja o que Deus está fazendo. Deus está fazendo coisa nova. Irmãos, perceba isso. Não olhe para trás, não fique olhando para trás. Olha o que Deus está fazendo no nosso tempo. Eu fico feliz porque eu vivi para ver isso. Eu fico feliz porque eu vivi para ver isso que Deus está fazendo. Sabe, quando eu vejo Jesus chegando ali no tanque de Betesda, ali em Jerusalém, e diversas pessoas ali estão doentes, estão enfermas, e Jesus chega para um homem e fala o seguinte: o que quer? O que você quer que eu te faça? Você quer ver? E ele fala assim: Senhor, eu quero ver. Mas aquele tanque Betesda significa casa de misericórdia. Casa de misericórdia. Eu vejo que a igreja está se tornando agora verdadeiramente casa de misericórdia. Casa de misericórdia. Aonde Deus está fazendo algo novo. Algo novo. Meus queridos, nós vamos sair dessa fase. Nós vamos passar por essa fase. Nós vamos passar por isso. Talvez demore aí uns 20 dias, 30 dias, não sei. Mas vai passar. E quando passar, nós vamos chegar do outro lado. Nós vamos chegar do outro lado. E vamos chegar do outro lado dizendo: eu estou mais forte, eu estou mais encorpado, eu tive experiência com o Senhor nesse tempo, e foi um tempo de aprendizagem, um tempo de experiência, um tempo de vida com o Senhor. Deus está fazendo algo novo em você. Deus está fazendo algo novo na nossa família. Deus está fazendo algo novo em mim. Deus está fazendo algo novo na igreja. Nunca mais a igreja no Brasil vai ser a mesma. Nunca mais nós, como povo do Senhor, vamos viver a mesma coisa. O Senhor está falando que esse algo novo que Ele está fazendo tem essa característica de nós não olharmos para trás, não ficarmos olhando para o passado, mas olhando para o presente, aquilo que Ele está fazendo. O texto continua dizendo o seguinte, irmãos, que a coisa que ele vai fazer não é para daqui a algum tempo. Veja que ele fala ali no versículo 19: eis que farei uma coisa nova, e é agora. É agora.
não é daqui um ano, não é daqui alguns anos. Ele está falando, o que eu vou fazer é agora. Eu já estou fazendo, já está saindo a luz. E ele ainda pergunta para nós, porventura não a sabereis? Porventura não a sabereis? Querido, veja o que Deus está fazendo. Pare um pouco e veja o que Deus está fazendo. Veja que Deus tirou que você pare com o seu trabalho. Aquilo que a gente vivia fadigado, dizendo, não posso parar, não posso parar, não posso parar. Deus falou, agora parou. Veja que Deus estava falando assim, olha, isso aqui é importante, tudo é importante. A gente estava nessa correria que tudo era importante. De repente Deus bam, parou tudo. Falou, agora que é importante, eu quero que você pare. E Deus não só parou no Brasil, não só em Curitiba. Deus parou o mundo todo. Porque Ele é Deus. Ele é Deus. E quando Ele quer, Ele faz. E quando Ele estala o seu dedinho, Ele faz. E Ele parou tudo. Porque Ele está fazendo coisa nova. E não é daqui a um ano, é agora. É agora. Eu gostaria que você pudesse atentar para isso. Eu estou fazendo coisa nova. Nova. Deus não está fazendo coisa velha. Está fazendo coisa nova. Irmão, quero dar aqui um breve intervalo naquilo que nós estamos lendo. Eu não sei o que Deus está fazendo na sua vida. Não sei. Não conheço você. Mas eu tenho certeza que Ele está fazendo algo novo na sua casa. Eu tenho certeza que Ele está fazendo algo novo na sua vida. Está transformando a sua vida. Quem sabe transformando o seu casamento. Quem sabe aquele casamento que não tinha mais jeito. Era marido para um lado, mulher para o outro, os filhos para o outro. Deus uniu de novo. Deus está fazendo algo novo. Aquilo que estava morto, Deus está trazendo a vida. Aquilo que estava sem esperança, Deus está trazendo a esperança. Aquilo que não tinha mais motivo para viver, o Senhor está fazendo coisa nova. O Senhor está mudando isso. A igreja que já estava ali desanimada, o pastor estava desanimado, já não achava que não tinha mais jeito, que não já fez de tudo, Deus agora entra com providências e diz, epa, estou fazendo algo novo. Estou fazendo algo novo. Espera aí que tu vai ver aquilo que eu vou fazer na tua vida. Espera aí o que eu vou fazer na tua igreja. Espera aí o que eu vou fazer na tua empresa. Espera aí o que eu vou fazer na tua casa. Eis do que eu estou fazendo em você mesmo. Porque eu sou o Senhor. Ele está dizendo o seguinte. Eis que eu vou fazer coisa nova. E é agora. E você vai ver. E você já está vendo. Porque Deus está fazendo. Irmãos, para de olhar para o passado. Para de olhar lá para trás. Para de reclamar. Para de murmurar. Abra teu coração. E perceba que Deus está fazendo coisa nova. E sabe o que é essa coisa nova? Ele diz o seguinte. Porei, verso 19, parte B. Eis que porei um caminho do deserto e rios no ermo. O Senhor está abrindo um caminho no deserto e rios no ermo. O que Deus está dizendo é o seguinte: ei, está um deserto? Ei, a coisa está complicada? Ei, está difícil aí? Você está pensando o seguinte: como que agora eu vou pagar a conta? Ei, agora eu não posso mais trabalhar? Como que eu vou pagar lá a duplicada? Ei, a situação vai ficar tá difícil. Como que está essa situação no Brasil? Eu não posso. Deus está falando o seguinte. Estou fazendo coisa nova. Você está vivendo no deserto? Eu vou abrir um rio no deserto. Vou fazer um caminho aí nesse deserto para você. Você vai ver o seguinte. As providências que eu vou entrar na tua vida. Basta você compreender que eu estou fazendo coisa nova. Basta você compreender que eu estou no controle de tudo. Basta você descansar em mim. Basta você fazer o que diz a minha palavra, Deus está dizendo. Entrega teu caminho a mim, confia em mim, o resto eu faço.
É o tempo, meus queridos, é o tempo de nós descansarmos no Senhor. É o tempo de nós entendermos que Deus está fazendo coisa nova. Coisa nova. Não é coisa velha. Não é algo que você já viu. Não é alguma coisa, alguma experiência que você já passou. Para Ele não é novidade. Para Deus não é novo, mas para nós é novo. É novidade. Abra teu coração. Deixa Deus falar contigo. Compreenda isso que Deus está fazendo em você, querido. Compreenda o que Deus está fazendo na igreja. Compreenda o que Deus está fazendo na sua casa. Compreenda o que Deus está fazendo na sua saúde. Descanse. E deixe o Senhor fazer esse algo novo em você. Pare de lutar. Pare de lutar com o Senhor. Pare de se debater com o Senhor para fazer as coisas do seu jeito. Porque Deus está falando o seguinte: é do meu jeito. E são as minhas coisas que têm que ser feitas. Basta apenas você descansar. Porque a vitória é dele, a glória é dele, a honra é dele. E nós só temos que descansar naquilo que Deus vai fazer nas nossas vidas. Que Deus assim nos abençoe. E que a palavra do Senhor seja isso no nosso coração. De Isaías 43, verso 18 e 19. Eis que farei uma coisa nova. E é agora. Agora. Que Deus assim nos abençoe. E que você descanse o teu coração. E que você creia. Deus está no controle e tem algo novo para você. Amém e amém. Amém. Deus abençoe a sua vida. Amém.